Cara, a gente conseguiu mandar lá o Etali, né? Não pode ser ruim, né? There are many secrets I don't know. But now this is a juicy secret. Etali, Ugin. A gente pega esse malandro agora, né? There's no secret I can't uncover. Fix. Now this is a juicy secret. Um detalhe. Nossa, Nicole Bolas. Cara, sacrifica uma criatura. Busca um card de criatura com valor de mana igual. What do we have here?
A mind is an easy to waste. Oh no, all your filth is gone. Something you don't know. Mas já aconteceu de eu perder uma vez, né? Até o meu 1/1 com destrutivo segura, porque não tem. Tipo um muro de destrutivo, tá ligado? Tá enrolando para uma caceta, né? Caralho. Exile cada permanente que seus oponentes controlam que não seja um terreno. Véi, escroto isso, hein? Ele tentou fazer umas artimanhas aí, mas não deu. Caramba. Dois parça aqui, ó. É difícil saber quem é mais forte, né? Tava querendo dar o -10 do Guin também, se ele deixasse. O Kaito, pelo amor de Deus.